gente, tudo bem? Vamos a mais um vídeo. O vídeo de hoje tá bem fresquinho, né? Porque hoje é dia 9 de abril e esse vídeo vai ao ar ainda hoje, tá? Mas antes eu quero começar mandando uns beijinhos pra duas fofas que me acompanham aqui no canal, que é a Luísa Blinder, olha só que nome chique, e a Eunice Silva. Um super beijo pra vocês, meninas. Sabem que eu fico muito feliz em receber os comentários de cada uma. Que o Senhor Jesus continue assim abençoando a vida de vocês, tá bom? Estou muito feliz porque conseguimos chegar aos 7 mil inscritos. E nada mais do que eu vim sempre aqui atualizando, porque eu sei que tem muita gente perdida, sem saber o que é que eu estou fazendo aqui na Bolívia, sem saber nada assim da minha vida. Então sempre é bom eu estar fazendo tags, né, para poder responder algumas perguntas que talvez você esteja se fazendo. E assim a gente vai se conhecendo melhor, né? Criando uma amizade mais forte. E a tag de hoje é meu passado me condena. Então a primeira pergunta é: já cortou seu próprio cabelo e se arrependeu disso? Já, várias vezes, né? Porque eu sempre quero cortar meu cabelo sozinha. E às vezes dá errado. Então quando dá errado, bate aquele arrependimento que você diz assim: meu Deus, olha o buraco que ficou aqui. Como é que eu vou solucionar isso? Então tenham muito cuidado, gente, ao cortar cabelo em casa, porque é algo muito sério, né? No mínimo, assim que eu faço é fazer uma franjinha. E também já teve uma vez que deu errado, pena que eu não tenho foto pra mostrar pra vocês, mas ficou um buraco assim, ó, na franjinha. Então ficou horrível, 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 horrível. Então cuidado aí. A próxima pergunta é: já brigou com uma amiga por motivos inúteis? Já, e assim, eu acho que com minha amiga eu brigo toda hora, sério, toda hora a gente briga e por motivos inúteis, assim. A próxima é: já quebrou algo e fingiu que não foi você? Gente, já. Muitas vezes, tipo, hoje eu não faço mais isso. Só que quando pequena eu fazia isso, sabe? Tipo, lá em casa eu lembro que a gente morava assim no segundo andar e tinha uma escada, né, pra subir, óbvio. E minha mãe gostava muito de aquelas louças, tipo aqueles anjinhos de louça, sabe? E sapinhos, e daí ela colocava assim um monte na escada, assim, na beiradinha da escada. E sempre, assim, a gente passava, quebrava sem querer, tanto eu quanto meu pai, a gente fazia isso. Se quebrasse a cabeça, a gente pegava a cabecinha do boneco e colocava lá e deixava intacto, né? Só que quando minha mãe passava pra limpar, que ia pegar o boneco e a cabeça desmontava, sai de baixo que a baiana vai rodar. Quarta, já tocou a campainha do vizinho e saiu correndo? Sim, várias vezes. Gente, quem olha assim até pensa, né, que a menina aqui nunca fez isso. Mas sempre eu fazia assim, acompanhada, eu nunca fazia sozinha. Eu sempre tinha medo, né, de fazer as coisas sozinha, então... Eu lembro que na época de colégio, onde eu estudava, tinha várias casas, casarões, assim, né, que é Jardim Brasília, e vários timbres, né, várias campainhas, e o que é que eu fazia? Tocava e ó, perna pra quem tem. Já passou trote pra alguém? Já. E eu passei trote, assim, eu não chegava a passar trote pra bombeiros, essas coisas, assim, porque eu sempre achei errado, né. É errado, sério, gente. Você passa um trote pra um bombeiro, pra uma polícia, e quando algo de verdade acontecer, talvez essa equipe esteja indo atrás do seu trote, né? Porque você resolveu brincar. Inclusive, eu fiz um trote com o meu primo uma vez. Já fez parte de uma gangue? Meu Deus, tá repreendido. Não, gente, eu sempre fui muito quietinha na minha, sabe? Nunca fiz parte de... gangue, de grupos, de, sei lá, esses grupos assim de revoltas do colégio, sabe? Não. Sempre fui muito na minha e sofri muito, né? Porque quando você não quer fazer parte de uma gangue ou parte de um grupo, um determinado grupo, você acaba sendo excluída, ou então ficam falando de você, que você é metida, que você é isso, e ficam pegando no seu pé, então... Isso foi o que aconteceu comigo, porque eu nunca participei desses negócios, assim, não. Brincava de verdade ou consequência? Conte uma história engraçada. Sim, eu brincava de... Gente, o que eu mais brincava era isso, sério. Verdade, consequência, né? E uma história engraçada? Não sei. Eu não sei distinguir, porque, assim, pra mim todas foram engraçadas.
e todas os meus amigos pegavam pesados. Próxima. Já pegou alguma coisa de alguém sem ela te emprestar ou sem te dar? Não, eu não gosto disso, sabe? Não gosto de pegar nada de ninguém sem ninguém me emprestar ou me dar. Agora, eu tenho uma amiga que, assim, pela intimidade, eu digo assim, amore, perdeu, eu vou levar isso. Então a gente sempre faz isso, sabe? Ah, me empresta isso daqui. Ou então, mesmo sem ela dizer que me emprestar, eu pego emprestado, entendeu? Mas isso é com uma pessoa, né? É uma amiga específica. Agora, com as outras pessoas, eu nunca fiz isso. Já colou em provas? Eu nunca colei em provas, mas eu já fiz cola para os meus amigos. Sempre, sempre, sempre. Tem até uma experiência para me contar que eu me ferrei nesse dia. Eu sempre estudava bastante para as provas, então eu não me preocupava muito em colar, entendeu? Já alguns amigos que trabalhavam, eu sabia que não era simplesmente desleixo, sabe? Eles trabalhavam, eles tinham uma vida mais corrida que a minha, então eles falavam para mim, nossa, é, não sei o que, não consegui. Então não era vários amigos, eu tinha assim uns quatro amigos do colégio. E eu lembro que em uma prova de biologia, eu sempre fui assim boa em biologia, sabe? Daí teve uma prova valendo 5. Gente, eu peguei a pesquinha, né, respondi tudo, depois escrevi num papelzinho, dobrei, e quando a professora virava assim, ó, eu joguei pro meu amiguinho do lado. Gente, que coisa. Joguei pro meu amigo do lado, o amigo foi, fez tudo. Eu passei para ele também as minhas respostas escritas, mas era para ele saber mais ou menos o que era e formular uma nova resposta com outras características, correto? Não, ele não fez isso, ele simplesmente copiou tudo que eu escrevi. Chegou o dia do resultado da prova, né? A professora veio e chamou a mim e a ele em público, gente, foi uma vergonha imensa. E daí ela mostrou, Elisângela, você fechou a prova, tirou 5, só que eu te dei 0. Quando ela falou isso, meu coração, eu falei, quê? Ela, eu te dei 0 e dei 0 pra ele também. Eu falei, não, nossa, não acredito. Ela, Elisângela, eu sei que foi você que deu a pesca pra ele. E ela falou, olha, eu posso fazer o seguinte, vocês dois vão fazer a prova novamente na diretoria. Gente, foi, afe Maria. Quando eu tava assim na diretoria fazendo a prova, os professores entravam assim e diziam, e olhavam pra minha cara, né? Eu falei, gente, mas não foi eu que pesquei, eu só ajudei meu amigo. Próximo e última pergunta é quais erros de maquiagem que você cometia no início? Então, eu não sou uma blogueira de make, né? Como entre outras. Inclusive a minha amiga Lady Rocha, beijo, minha flor. É, gente, não. Eu ainda cometo erros, né? Eu acho que tá mais ou menos assim. Minha make é sempre básica, então erros, eu acho que o maior erro de qualquer pessoa é passar lápis de olho na sobrancelha muito forte. Gente, você pode achar assim, ah, que menina chata, olha o conselho que ela tá dando pra mim não usar mais lápis de olho. Não, não é isso. É você não pesar a mão, porque às vezes você raspa quase que a sobrancelha toda e passa só um lápis assim bem forte, sabe? Não fica tão legal, não fica tão natural. Tipo, minha sobrancelha ela está corrigida, mas não tá com ar pesado. Será que vocês me entendem? Tá bom, meus amores, esse foi o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado, ó. Um super beijo no coração. Fiquem com Deus. E se vocês tiverem mais perguntas, podem deixar aqui embaixo nos comentários que eu terei o maior prazer de responder assim que possível, tá bom? Tchau! Para receber nossos vídeos, inscreva-se em nosso canal, acione o sininho ao lado, assim você vai receber todas as notificações dos vídeos novos. Ah, não esqueça de deixar o seu gostei!